Olá pessoal, quero um vídeo para vocês. E hoje eu tô aqui para gravar um vídeo que eu estou em uma floresta. Incrível, né? Mas não só incrível. Eu preciso tirar toda a terra dentro do meu sapato. Pronto. E pronto, gente. Tirei o sapato da minha areia. Tirei a areia do meu sapato. Gente, sabia que eu tava subindo perto daquela montanha? Essa montanha autona, eu tava subindo. Meus pais estão. O meu pai e meu irmão estão indo ali pra limpar meu pé. E então, tchau!